projeto de Goebbels nem sombra em mim, com mais guerra mediática. E a sua matilha se maquilha. Quando essa escolha cuidada de coisas reais, ficcionadas, iguais, sem lei nem gramática, faz de cada homem uma ilha. Quando vem a maré negra, dessa matilha obscena, e para sobreviver há que sair de cena. Resta só a solução de abrir o botão. Quem sofre, quem sofre, quem sempre sofre é o alfa. Quando a voz do grande irmão mostra sempre outra cara escondendo a paz totalitária no negócio do seu matadouro. Quando propagandeando a janela do mundo só há para dentes, e é sempre um cenário em que o sangue valoriza.